não sei como é que eu... E depois esqueci. O próximo era sempre mais fundo. Minha vaja! Uhul! Pó por todo o lado. E vamos lá. Mais um bocado. Vamos agora a sair de Montargil. Já temos aqui uma tirinha, acho eu. Ou não, não. Mais uns estradões. E pronto. Vamos ver se conseguimos concluir. Eu acho que já estamos assim um bocadinho tarde, mas... Epá! Como sempre nós fazemos o que podemos. É importante é divertirmos. Talvez mais as pessoas focam-se muito no destino e não na viagem. E a viagem é, é muito, muito fixe. Estava a dizer, as pessoas focam-se cada vez mais muito no destino, no ponto a ponto, e às vezes nem desfrutam do que está pelo meio, que é o, normalmente até o mais interessante. E cada vez mais nós, que o grupo da malta do Adventure is Calling, a gente foca-se muito na viagem, nos trilhos, nas paisagens. É muito fixe, gente muito, muito boa. Uma grande equipa para atacarmos estes últimos 80 km. Sem quedas, a ver se não começa a ouvir novamente. Ruizito! Ruizito! Já se sente algum cansaço, mas ainda por cima com isto do lockdown, do confinamento, epá, não estamos nada em forma e é complicado. É complicado, a forma não se ganha também assim em dois dias, não é? O lockdown acabou há pouco tempo e ainda noto que ainda estou assim um bocadinho, senti-me sempre cansado. Passagem de água. Epá, as passagens de água hoje não me estão mesmo a correr bem. Qualquer uma, não há uma que eu me corra assim limpinha. Epá. Vou ter aqui uma segunda porque estava a ver que ficava ali. Vai, lá vai! Oh, não entrei nada bem naquela coisa, não ganhei balanço, não me correu nada bem, mas pronto, sem quedas, é pá, é o mais importante. Bastante arrasca. Vou meter aqui uma segundazinha. É muito solto. Este tipo de reno está muito, muito solto. Epá, mas olhem para isto. Que coisa bonita, meu Deus. Jesus. Epá, olhem para estas cortiçadas. Epá. Absolutamente incrível. As cores. Tudo. Epá, absolutamente incrível.
vale mesmo a pena isto, pá. E só quem faz off-road é que sabe o bonito que é isto. É óbvio que também tem as quedas, também tem o estragaço material às vezes, chegar por partes da moto, as manutenções às motas têm que ser um bocadinho mais frequentes. É pá. Mas acho que vale bem a pena, olhem para isto. Que coisa bonita mesmo. Mesmo muito bonito. Um bocadinho de areia. Estas zonas de areia, agarrar bem o volante e não tirar gás. Não dá muito gás, mas também não tirar, tipo manter sempre o gás ali certinho. E pronto, e aí a ver se corre bem. Aqui. Ui. Provavelmente também quero andar. Ui lá, vamos. Oi, epa, um bocado espirituoso ali. Mas estava a dizer que testei ali quase o depósito da CB, porque também quero começar a habituar a andar com a moto mais pesada. Porque pronto, a regra é usar o mínimo de gasolina possível. Para ser o mais leve possível a moto, não é? Só que pronto, como vamos fazer o teto e provavelmente algumas secções do teto eu terei que andar com a moto mais pesada, com mais gasolina. Ainda por cima eu vou com 3,250, tem menos capacidade, por isso eu posso servir de aguadeiro em algumas alturas, que eu tenho 17 litros na CB. E a CB é uma moto que gasta 3 e tal ao 100, gasta muito pouca gasolina, por isso dá uma grande autonomia. E por isso, pronto, acabei por quase atestar ali o depósito para ir. Pronto, vamos começar a habituar, porque é completamente diferente. Quanto mais pesado, mais difícil é normalmente. Grande trilho este. São secções muito técnicas, epá, muito interessantes no meio destas cortiçadas. Tem sempre aquele bocadinho de areia que faz sempre a roda assim. Olha lá. Ui, ups. Sandy, ups. Tem sempre aquela areiazinha. Mexe a roda da frente, mas é normal. Mas muito interessante. Oh, vês trilho, porra. Grande trilho, porra! Então, o resto agora é fácil! Uma, grandes subidas! Trilha, sem dúvida, a melhor parte do dia foi este trilho aqui, Montargil para o Coço, que é lindíssimo, mesmo bonito, muito bom. Dá para passar aqui o Rio Sorreia? Eu acho que não, eu acho que está muito complicado. Pá, eles dizem que dá, agora só sabendo por onde é que é.
decidimos não tentar passar porque não conhecemos, nenhum de nós conhece aqui a passagem, talvez fosse por ali, não sei, mas talvez fosse ali e depois ali. Já estamos aqui em mais uns trilhozinhos, muito estradão, grande descida agora, para apimentar um bocadinho. Vamos! Pai, parece que vai ser uma secção interessante. Já não, melhor é deixar a gravar. Pronto, já temos 200 km no papo. Estamos aqui metidos num trilho. No meio de umas cortiçadas. Muito bem, estamos a avançar, é importante. Estritos, pronto, já não é estradões, não é? Estradões, uma pessoa, aquilo são autênticas autoestradas sem portagem. Aqui, pronto, já é um bocadinho mais complicado, temos que ter algum cuidado. Algumas partes com alguma areia assim à superfície, mas nada assim que seja problemático. Basta. Pronto, basta cerrar os dentes e acho que não é assim nada do outro mundo. Vamos ver, pelo menos para já. Muitas descidas assim mais endurescas como esta. Eu vou demasiado devagar, mas... estamos a andar bem. E afinal era uma secção curtinha. Mas muito gira. Raízes, esta zona aqui, e as raízes é sempre de respeitar e ter algum cuidado. São muito escorregadias, são rijas e escorregadias, e quando normalmente batemos lá é fácil perder ali a roda da frente. Atrás não é muito grave, mas a da frente é, acaba por ser às vezes perigoso. Muita areia. E vamos lá. Vamos a... Epá, mas que grande trilho, grande baja. Epá. Ui! Ainda salto que eu dei ali. Ela, aí é bem.
Mas vou meter aqui por este, por este rego. Não, mas vá por importante. Yeah. Puxa, para onde é que eu vou? Se calhar por aqui também? Epá, cuidado com os meus discos, se calhar vou por ali. Tenho medo de bater aqui com os discos de travão. Não sei. Com o disco de travão. Meu Deus, onde é que é o trilho? O que é isto que fizeram aqui, pá? Para não passarmos. Isto é uma coisa incrível. Um solto aqui. Super estranha que ainda não percebemos. Uma construção. Passo super soft isto. Oh. Oi, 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 quase. E acendo. Muito estranho. Não é, porra? Vai lá, vai. Depois de moto não passar. Yeah.